in Piazza San Pietro esattamente mercoledì 27 febbraio. Immagini insolite, il Papa preso di spalle che entra nell'aula Paolo VI. Papa Benedetto XVI accolto da un grande applauso da quanti sono presenti, sono convenuti anche in questo mercoledì per seguire l'udienza generale, per seguire la catechesi, udienza generale che anche oggi sarà aperta dal segno della croce e poi dalla proclamazione nelle diverse lingue di un tratto della Sacra Scrittura, ma andiamo insieme a seguire questa udienza generale. Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale che introdurrà con il segno della croce e con il saluto liturgico. Prepariamoci a cogliere la sua parola e a ricevere la sua benedizione. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis, et cum Spirito tuo. Leitura do Evangelho de São Lucas. Naquele tempo, Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão, e no deserto ele era guiado pelo Espírito. Ali foi tentado pelo diabo durante 40 dias. Não comeu nada naqueles dias e depois disso sentiu fome. O diabo disse então a Jesus: Se és filho de Deus, manda que esta pedra se mude em pão. Jesus respondeu: A Escritura diz: Não só de pão vive o homem. Palavra da salvação. Queridos irmãos e irmãs, hoje, quarta-feira de cinzas, iniciamos a quaresma, tempo de preparação para a Páscoa. Estes 40 dias de penitência nos recordam os dias que Jesus passou no deserto, sendo então tentado pelo diabo para deixar o caminho indicado por Deus Pai e seguir outras estradas mais fáceis e mundanas. Refletindo sobre as tentações a que Jesus foi sujeito, cada um de nós é convidado a dar resposta a essa pergunta fundamental: O que é que verdadeiramente conta na minha vida? Que lugar tem Deus na minha vida? O Senhor dela é Deus ou sou eu? De fato, as tentações se resumem no desejo de instrumentalizar Deus para os nossos próprios interesses, em querer colocar-se no lugar de Deus. Jesus se sujeitou às nossas tentações a fim de vencer o maligno e abrir-nos o caminho para Deus. Por isso, a luta contra as tentações, através de conversão, que nos é pedida na Quaresma, significa colocar Deus em primeiro lugar, como fez Jesus, de tal modo que o Evangelho seja a orientação concreta da nossa vida. Amados peregrinos lusófonos, uma cordial saudação para todos, nomeadamente para os grupos portugueses de Lamego e Lisboa, os parceiros de Curitiba e Porto Alegre. Possa cada um de vós viver estes 40 dias como um generoso caminho de conversão à santidade, que o Deus Santo vos pede e quer dar, as suas bênçãos desçam abundantes sobre vós e vossas famílias. Obrigado.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malus. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc cumpletus vel in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fece caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.